Olá, queridos amigos do canal do Cícero e da Madalena. Hoje eu vou mostrar algo diferente. Como a Madalena gosta de trabalhar com costura, gosta de trabalhar com bordado, eu encontrei numa recicladora essa máquina. Dá para imaginar como que a pessoa dona anterior dessa máquina deixou ela nessa situação. Não sei qual o motivo. Uma Eugene, essa é a situação que essa máquina está no momento. Então eu quero pegar essa máquina e quero procurar, da melhor forma possível, salvar essa máquina e botar ela para funcionar. Eu vou ver se eu consigo. Uma Eugene, que tem logicamente um valor, né? Ou pouco ou muito, mas tem um valor. Essa aqui, como vocês estão vendo, é a parte de baixo da máquina. Tem até pena ali. Deve ser de calopsita, não sei. Casa de aranha. Resto de plástico. Dá dó. Mas essa é a situação da máquina que vocês estão vendo. Vamos tentar salvar isso aqui, gente. Tentar ver se consegue botar isso para funcionar. Bom, gente, eu improvisei aqui um lugarzinho para começar a limpar. Eu vou usar óleo diesel, como vocês estão vendo aqui, ó. E vamos ver o que vai dar isso. Um dia ela foi nova, saiu da loja embaladinha, bonitinha. Vamos ver o que eu vou conseguir fazer por ela. Não vou garantir uma restauração perfeita porque eu não sou restaurador, né? Mas dá para dar um trato, dá para dar uma melhorada na cara dela. Vamos ver que vai dar isso aqui, tá bom? Eu vou arrancar essas partes aqui, tirar do lugar e vou tentar limpar uma por uma. Conseguiu destravar? Destravou já, essa parte aqui já tá funcionando.
Aqui ela não tava, ela tava tudo dura, tudo gripado aqui, ó. Mas ela tá bonita só por dentro, né? Tá. Mesmo que tá suja, mas tá bonita. Mas ela vai ter que, vou ter que liberar mais. Aqui já liberei também, ó. Ó. Mas tá cheia, tem muita sujeira aqui, muita borra aqui dentro. Ó. Aqui tá desapertado? Tá apertado. Por que não tá mexendo? Não, porque tá travada ainda, né? Deve ter muita sujeira aí ainda, né? Aperta aqui mais um pouquinho pra ver. Não vai mais. Já foi tudo que tinha que ir já, ó. Ela não tá. O mancal dela não tá virando ainda. Não tá erguendo tudo aqui o pezinho. Aqui, ó. Tá vendo? Não, aqui, a mão. Esse. Eu não sei como é que chama assim, esse negócio aqui, ó. Stone? Como é que chama? Não sei. Stone não, mas também. Tá muito longe disso, não. O certo é soltar isso aqui. Olha, aqui tá soltinho. O certo é soltar isso aqui, liberar isso aqui. Ela ficou muito tempo parada, ela travou. E ela tem que virar aqui, ela não tá virando, ó. Na verdade, ela vai trabalhar girando aqui, ó, né? Só que eu não sei qual o motivo que ela tá travada. Então, mas ela tem que erguer aqui, ó. Não, ela tem que... Eu vou ter que fazer ela virar aqui, ela não tá virando, ó. Só vai só até uma fase, ó. Só vai só até aqui, ó. Uhum. Ela tem que virar aqui, porque na hora que ligar ela, que a correia passar aqui, ó. Ela tem que virar aqui, ela não tá virando. Vamos ver se consegue trazer ela pra existência. Porque abandonaram ela, né? É. Nossa, olha que sujeira. Olha. Dá dó, tá tão bonito. Tá vendo? Então aqui, ó, tem que saber o que tá acontecendo aqui, ó. Mas também vai faltar a caixa da bobina, né? Não, mas isso aí compra, você acha. A bobina. Aqui no interior não acha não, mas em São Paulo acha. Tem que limpar muito, ela tá muito cheia de sujeira. Depois pode lavar, não? Pode, depois pode. Aqui não cabe, tem que ser outra chave. Vou lá buscar. Ela tem que deixar ela no óleo, sabe? Bastante no óleo pra ela ir soltando essas borras, essa sujeira que tá aqui, ó. Presta esse pano, joga esse pano aí também. É uma chave bem fininha. Essa? Será que dá? É bem fina. Essa aqui que eu tô usando é muito larga. E outra, tá tudo travada, sabe? Tem muita sujeira ali dentro. Ó. Só pra tirar esse aqui fora. Pra lavar ela. Quer que eu segure aí? Não, só pra tirar aqui, ó. Pra lavar, pra limpar ela fora. Perder nada disso, porque perdeu um parafusinho aqui, aí já dá problema. Ah, não pra você, né? Que tem um monte de parafuso. Mas esses parafusos são específicos. Mesmo que seja específico. Vou virar aqui nesse lado, que é melhor. Óleo, a gente tem uns trapinhos. Olha, o diesel é bom, né? Ele limpa, né? Não pode ficar muito tempo com a mão nele, que faz mal. Olha, na hora que passar aqui, ó. Limpa tudo, né? Mas se não der pra usar, deixa ele na exposição. Né? Como é que sujar minha fita? Também não tira a fita do pescoço? Quase que durmo com a fita métrica, né? Você gosta, né? Vou lavar minha mão pra mim olhar meu bordado. Tá bordando também? Vou.
É, meus amigos, a pessoa jogou fora essa máquina. Dispensou a máquina, eu vou tentar. É uma Eugênia, eu vou tentar salvar, mas vamos ver o que vai acontecer. Você ouviu? Oi? Falei que tô bordando, tô fazendo bolo. Ah, sim. Viu e nem a... Nenhuma utilidade. Madalena, já conseguimos uma vitória, ó. Antes ela não tava nem virando aqui, né? O mancal dela tava travado. Eu ajudei aqui, ó. Passei bastante óleo. Ó, já tava, o mancal já tá virando, ó. Ó, ó. Dá pra você ver aqui, né? Dá pra você ver? Aqui, ó. Tem condição de você ver aqui meu, tá meu dedo? Tá? Uhum. Tá vendo, ó? Ó, já tá descendo e subindo, ó. Não tava descendo nem subindo, ó. Tava totalmente travado. E lá embaixo tá cheio de terra. Ó. Tá escutando barulho? Não tô. Ó. Então, quando acontece isso, eu vou erguer aqui agora. Vira ela, Cid. Sim? De frente pra cá. Sim? De frente? De frente. O que a que você frente entende? Dela pra mim. A frente é aqui, mas eu vou precisar dela aqui. Ó, pra virar pra você. Mostrar aqui. Aí, roda aí. Roda agora. Tá descendo, não tá descendo nada, ó. Chama-se insistência, paciência. Ó. Vou virar pra cá pra me limpar ela. Pensa numa ceboseira. Vai mexer mais um pouquinho agora, né? É, pode desligar aí que eu vou... Bom pessoal, eu deixei a Madalena costurando até agora. Agora ela vai dar uma paradinha ali. Essa aqui é a máquina que vocês viram quando eu comecei a restaurar. E fiz tudo que eu pude fazer. Dei um trato nesse motorzinho que estava simplesmente horrível. Aí comprei a correia que não tinha. Embaixo eu dei uma geral nela. Tanto quanto por cima. A Madalena está erguendo para que vocês possam ver. Ali tinha peça que simplesmente eu achei que não fosse desengripar e desengripou. Porque hoje os desengripantes são fantásticos. Em cima... Tira para minha tampa fazendo um favor, bem. Essa tampa sai, só erguer. Essa? É, o conjunto. Pega e sobe. Só erguer, isso. Em cima, gente... Eu dei um trato aqui, ó. Lavei bem lavadinho, limpei com óleo diesel. Depois de tudo pronto, eu coloquei na máquina de lavar a VAP. Aí tirei um monte de sujeira dentro que tinha. Daí dei outro banho com óleo diesel, deixei uma noite inteirinha. Aí limpei o que eu pude e passei um óleo específico. Aí como eu não sou técnico, o que, que eu fiz? Chamei um técnico amigo meu, que é técnico da Madalena, inclusive. E esse técnico... Ele pegou a máquina e falou, olha, Cício, eu vou fazer de tudo para salvar essa máquina, porque essas máquinas antigas são simplesmente maravilhosas e não tem mais no mercado. Lógico que não tem mais. Aí ele regulou a máquina para mim, logicamente ele cobrou, tá na cara que ele ia cobrar, e eu comprei essa chapinha, mostra para mim aquela chapinha ali, bem. Ali tem uma chapinha que eu tive que comprar, porque não veio com ela.
essa chapinha aqui e a outra também que está lá de baixo, que é essa chapinha aqui, ó. Isso. Conclusão, a máquina voltou a funcionar. Agora a Madalena está dando fazendo um teste nela. E eu agora vou levar ela para o amigo meu, que é o dono da recicladora, para que ele então coloque ela à venda. A Madalena até falou que dá dó uma máquina dessa ficar parada mesmo, porque ela é feita de um produto específico, né? Eu creio até que é ferro, sim. Só não é plástico. É, não é plástico, pronto. Só para resumir, né? É uma Eugene, só que o motorzinho que está nela, eu tive que colocar um Singer. Porque lá vem muito disso, pessoal. Bastante, bastante mesmo. Tanto é verdade que vem bastante, que aqui tem mais um que eu vou recuperar. Acabou de chegar. Eu acabei de trazer. Ó, tá aqui, ó. Tudo sujo, como vocês podem ver, é tudo sujo. É um Zenith. E eu vou recuperar devagarzinho. E assim a gente vai tirando do lixo e fazendo voltar a funcionar. E quem comprar essa máquina com certeza vai ficar muito feliz. Madalena mostrando aqui os pontos. Zigue-zague, a reta. E é bom para levar como teste, né? Para quem for comprar, saber que a máquina está funcionando. Madalena, muito obrigado pela ajuda. Viu? Nada, já vai deixando aí seu like se você gostou, se inscreve no canal se você não for inscrito, compartilha, ativa o sininho para receber as notificações e entra lá no meu canal também de Tudo Um Pouco com Madalena para conhecer a minha matéria lá, os meus conteúdos e vai deixando seu like lá, se inscrevendo também para ajudar nós aqui e nós lá também. Tá bom? Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Um abraço, pessoal. Um abraço e sejam sempre conosco para que o canal cresça realmente. Sem vocês, nós não somos nada. É verdade.